cidade de Alcalá Fate. Como todas pequenas e médias cidades da Argentina, elas são muito bem estruturadas. Elas têm uma boa estrutura para o turista. São bem arrumadas, são limpas. Venta muito a Patagônia. Foi uma das coisas que eu mais senti aqui, geograficamente dizendo, foi o vento. São lugares muito legais, muito acolhedores, um povo muito simpático, muito bacana com o turista. Então vale a pena se um dia alguém tiver interesse em fazer uma visita. Aqui é um escritório que cuida da administração dos parques, no caso do centro da cidade de Alcalá Fate. Você tem um pequeno museu, né? Os parques aqui, eles carimbam o passaporte. Passaporte da Rota 40 e agora do Parque Nacional Los Glaciares. Try for you.